A Agenda 7 é uma plataforma que pretende congregar todas as iniciativas de cariz cultural, entendido de forma ampla, este adjetivo cultural, pretende juntar todos os parceiros da cidade que queiram alinhar nesta agenda, promovendo assim uma lógica de visibilidade e divulgação de largo espectro de tudo o que se passa na cidade de Coimbra. Há outra grande novidade nesta plataforma, que é a descentralização da gestão de conteúdos, ou seja, cada uma das entidades parceiras pode ela própria alimentar a plataforma de conteúdos. Isto permite que haja, como já disse, uma descentralização, portanto o trabalho é repartido, é partilhado por várias pessoas e cada um é responsável pela fidedignidade dos conteúdos que aí coloca e também pela antecedência com que os coloca na plataforma. Outra aplicação interessante que esta agenda tem é um mini calendário que pode ser embutido nos sites das várias instituições parceiras. As entidades parceiras neste primeiro momento, e eu enfim vou correr o risco de deixar algumas de fora, mas são desde logo todas os departamentos e unidades orgânicas da Universidade de Coimbra que já participavam na Agenda Cultural da Universidade. É a Câmara Municipal de Coimbra, uma grande parceira, porque também é promotora de muita da atividade cultural gerada na cidade, a Associação Académica de Coimbra, pelos mesmos motivos, e depois fomos e estamos ainda a reunir um conjunto de parceiros que se calhar se destacariam: o Museu da Ciência, a Fundação Cultural da Universidade de Coimbra, o Museu Machado Castro. Estamos a abrir o leque também a parceiros como sejam a Capela, que também promove eventos culturais, mas a ideia é estar de facto aberto e poder vir albergar todos quantos se queiram aqui alojar, porque eu penso que esta partilha deste recurso, que é poderoso, pode servir também para o estabelecimento de redes e para tentar criar uma programação na cidade que não seja sobreposta. Portanto, temos todos noção do que é que os outros fazem, sem ter que andar a picar uma série de sites ou uma série de publicações, permitir essa visão de conjunto e fazer uma programação mais racional. Thank you.